Nossa, eu se não tivesse me visto, né? Eu vi um troço bufando e atrás ele... Parceiro, o nosso parceiro não deu nada ainda. Ah, mas vai dar, não, tá dando já. O Patrick vai dar. 3 portas, cada um. Não vi, não recebi. Não, vou ligar pra ele antes. Cobrando. Então, toda vez que a gente recebe, eu ligo, o cara já tá ligado. Vou ligar pra ele agora, hoje. Vou ligar pra ele. Tá boa, porque eu tô fudido, cara. Tem que ter seu dinheiro aí, cara. Então, a mulher vai ser mãe, cara. Tá boa, tá foda aí, cara. Agora vai pra lateral, fez o gol? Não sei, não foi ele, fez? Me fala. Não, cabeça. Agora o Gabi não sabe quem é, né? Tá tomando, viu? Eu vou perguntar pra ele se tem um cara lá, Fred, pra você, Fred, também. Parecido, sabe? Quero saber, mas deu pra dar dois, mas... Ele deu dois, se ele não quiser, pra mim, vai tomar. Não sei nem que eu tô dando bem pra sair, né? Tira a bola, Tavinho!
Jota? Calma, de azul é pior. Você tem que pôr no pesado, sabe? Tá meio fera. Cara, isso aqui é fera, velho. Não adianta. Vou ganhar muito dinheiro, os caras já ficam fera. Vamos, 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 v
Vamos lá, Machado! Aperta, aperta!